Em nome do Pai que me criou, em nome do Filho que me resgatou, em nome do Espírito Santo que me santificou, divina vontade, reina na minha vontade. Minha mãe, eu te amo e tu me ama, dai-me um gole da vontade divina para minha alma. Me abençoa, Mãe, para que todas as minhas ações sejam feitas diante de vossos olhos maternais. Amém. Suprema Majestade, eu venho em sua vontade divina em nome de todos, do primeiro ao último homem que existirá na Terra, para dar a Ti as homenagens que tens direito, as adorações, os louvores, o amor que cada criatura lhe deve, as ações de graça e fazer todas as reparações por todos e por cada pecado. Venho, Senhor, na Tua divina vontade, dou-te a minha vontade humana, por meio do Imaculado Coração de Maria, que possui todos os dons e os frutos da divina vontade. Dá-me, Senhor, a tua divina vontade. Vem, divina vontade, nesta ação que estou a fazer e em todas as ações que eu farei durante este dia. Amém, Fiat. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Eu não sou nada, Deus é tudo. Pai, eu te amo. Então, vamos continuar o estudo da Escolinha da Divina Vontade, volume 17, Livro do Céu, volume 17, 22 de setembro de 1924. Raiva diabólica, porque se escreve sobre a divina vontade. Viver no divino querer leva consigo a perda de qualquer direito de vontade própria. Uau, incrível, né? Senhor. Perdi o sono, eu tava com... Agora são 3 horas da manhã. Eu não consigo dormir com dor no estômago. Eu tomei, por causa do... O problema que eu tive, que eu fiquei com dor de cabeça, o médico passou tanto remédio que eu fiquei com dor no estômago. Aí eu falei, ah, meu pai, eu vou acordar, vou levantar, porque deitado eu não tô conseguindo. Vou deitar e vou fazer a meditação, fazer a escolinha. Não tô com sono. Então vamos lá. Raiva diabólica, porque se escreve sobre a divina vontade. Viver no divino querer leva consigo a perda de qualquer direito de vontade própria. De novo. Enquanto escrevia, aí a Luiz fala, né? Enquanto escrevia o que estava dito acima, via o meu doce Jesus que apoiava sua boca na parte do meu coração e com seu alento infundia minhas palavras que estava a escrever. E ao mesmo tempo ouvi um horrível escândalo ao longe. Pessoas que brigavam e batiam com tanto estrondo que infundia espanto. E eu, dirigindo-me ao meu doce Jesus, disse-lhe. Vamos ver o que ela falou antes, né? Que ela falou. Continuo. Ela estava falando. Diferença entre viver na vontade de Deus e fazer a vontade de Deus. Para entender o que quer dizer viver na divina vontade, deve-se dispor a maior dos sacrifícios, que é o de não dar vida, mesmo nas coisas mais santas, à própria vontade. Ah, entendi. Ela estava falando de. Estava pedindo mais luz para Jesus explicar melhor o que era viver na divina vontade, porque o confessor estava perguntando. Pedi a Jesus que me desse mais luz para explicar-lhe melhor e assim poder esclarecer mais a quem estou obrigada a fazê-lo. Aí Jesus falou que eles não queriam entender. Que o viver na vontade divina é reinar, o fazer a vontade é estar às minhas ordens. O primeiro é possuir, o segundo é receber minhas ordens e cumpri-las. É bem diferente, é como você tem sua vontade, Deus tem a dele. E aí você recebe a ordem dele e faz o que ele pede, mas não é a sua vontade. É bem diferente. A sua vontade é outra. Deus tem a dele e você tem a sua. Agora.
Quem vive na divina vontade, a vontade de Deus já é a da pessoa. Não tem duas vontades, é só uma, só a de Deus. É simples assim. Não tem duas vontades, tem uma só, e é a de Deus, que passa a ser sua. E você não tem aquela luta para fazer, porque é a vontade de Deus, você a única luta assim que tem, não é bem uma luta, é um discernimento para saber qual é a vontade de Deus. Assim que você sabe que é a vontade dele, você vai tranquilo, você fala, tá bem, amém, Fiat. Às vezes a gente não consegue entender assim claramente, quando é uma situação mais complexa, assim, de uma decisão mais que vai mudar muito a sua vida, né? A rotina, mudar muito. Vai ser um marco, assim, né? Como que fala? Uma decisão mais que vai impactar mais a sua vida, né? Não é só fazer a rotina comum do dia a dia. Aí você para perguntar para Deus o que. E agora, cheguei numa encruzilhada, né? Eu vou para cá ou para cá? Aí você para perguntar para Deus. Você para discernir. Aí ele vai falar: vai ou fica onde você tá ou vai para outro rumo. Se você, assim que ele dá a resposta, aquela vontade passa a ser sua. Mesmo que você tenha, assim, um certo receio, igual aconteceu comigo. O exemplo que aconteceu comigo essa semana, né? Que eu fui convidada para assumir uma responsabilidade muito grande. E eu fiquei com medo. Né? Fiquei com ansiedade. Sério mesmo, fiquei com medo. Mas assim que eu entendi que era a vontade de Deus, depois de conversar muito com ele, conversar com outros filhos da divina vontade, principalmente com a Aline, conversar com meu esposo, e entendi que era a vontade dele, eu vou com medo mesmo. Eu vou, assim, confiando plenamente, eu me abandono. Entendeu? Ontem, na sexta-feira, ele avisou que a moça ia sair, né? Só que não avisou que eu que ia ficar. E ontem foi anunciado que eu ia ficar e tudo. Na hora eu falei, Senhor, me acalma, porque eu tô um pouco nervosa, um pouco ansiosa. Para fazer uma gestão de mais de 70 pessoas, é muita responsabilidade. Eu fiquei tranquila, foi assim, meu Deus, parece que Jesus me deu um calmante, assim. Ele me deu um ópio, um anestésico, porque. Mas eu fiquei conversando com ele, rezando, né? Ouvindo umas músicas assim, mais tranquilas, que eu tava um pouco ansiosa. Aí na hora que me chamaram para me apresentar, né, como a nova gestora, eu tava tranquila. E, né, depois. Fiquei mais tranquila ainda depois que as pessoas me receberam bem, assim, né? Porque tem aquela questão, a outra que tava era muito querida, né, pelas pessoas. E aí ela saiu de um jeito assim. Eles não aprovaram muito, assim, né? Mas ficaram felizes porque ia ser uma pessoa da própria equipe que ia assumir. Mas assim, igual eu tava falando, eu tava pensando, Senhor, mas. A gente vive na vontade divina, a gente vive um dia de cada vez. Não quer dizer que ontem, a gestora, o pessoal me abraçou, me recebeu bem, tudo. Mas eu não fico nessa, não. Ah, tô tranquila agora. Minha vida vai ser assim, ó, todo mundo me abraçando, me recebendo bem, todo mundo feliz. Não, é um dia de cada vez. Eu não sei o que vai acontecer amanhã, o que vai acontecer hoje. Todo dia, Fiat, Fiat, Fiat. Não, eu não fico nessa assim, ah, tá, eu vou porque, tipo assim, ah, tá, eu aceitei, era a vontade de Deus, eu vou porque todo mundo me recebeu bem. Não é assim. Isso pode mudar. A pessoa que tava lá me abraçando, me recebendo bem, falando que tá feliz amanhã, pode estar de cara virada pra mim por causa de alguma decisão que eu tomar, por causa de alguma coisa que eu falar, por algo que eu falar, que eu vou fazer a vontade de Deus, e nem sempre eu não vou passar a mão na cabeça das pessoas, assim.
não respeitar, não vou maltratar, mas eu tenho que falar a verdade. E às vezes a verdade dói. Então, assim, pode ser que a pessoa que está mais feliz, que foi lá falar para todo mundo que estava morrendo de felicidade, amanhã já não está mais. Então, é o que é vontade própria. Eu não vou falar para Jesus, ó, eu só fico aqui. Eu não falo assim para Jesus, eu só fico aqui se continuar esse clima de alegria e felicidade. E amanhã alguém virar a cara para mim, eu não vou suportar. E eu vou sair. Eu não falo isso. Eu falei sim e fico lá até quando Deus quiser que eu fique. Né? Vou me cuidar como Jesus pediu. Para eu cuidar E ao médico, né? Sempre tá indo ao médico para poder cuidar da cabeça, né? Porque a gente é frágil, nosso corpo, até ele se acostumar com uma rotina nova, com responsabilidades maiores, a gente fica preocupado. Aí ontem até fui na. Eu tinha nutricionista ontem, contei para ela, ela me deu umas dicas, mas eu vou no médico também, no outro. Então é isso. Achei importante pensar isso. Ontem Jesus falou comigo isso, né? Não é assim, tipo assim, é um dia de cada vez, né? Não, não, é um dia de cada vez. Não, não faça, os planos dele, não os meus, eu não sei o que vai acontecer daqui a um segundo. Então era isso, a Luísa estava escrevendo, a diferença entre viver na divina vontade e fazer a vontade de Deus. E agora ela estava continuando, que ela estava escrevendo acima, via. Preparava sua boca na parte do coração dela e com seu alento infundia minhas palavras que estava a escrever. Então ela estava escrevendo sobre isso aqui, escrevendo o livro do céu. E ela ouvia de longe um escândalo horrível, ao longe, como de pessoas que brigavam e batiam com tanto estrondo que infundia espanto. E ela dirigindo-se a Jesus falou: Meu Jesus, meu amor, quem são os que fazem tanto escândalo? Acho que eles são demônios enfurecidos. O que eles querem que brigam tanto? E Jesus, minha filha, são precisamente eles, os demônios. Gostariam que tu não escrevesse sobre a minha vontade. Nossa, eu vou ter que lhe pegar uma água que eu tô conseguindo. Tá voltando a dor no estômago. Vou lá pegar uma água.
Vamos lá. E aí Jesus fala para ela: minha filha, são precisamente eles, os demônios, fazendo escândalo enquanto a Luísa escrevia o livro do céu. Aí Jesus disse: minha filha, são precisamente eles. Gostariam que tu não escrevesse sobre a minha vontade. E quando te vem escrever verdades mais importantes sobre o viver no meu querer, sofrem um duplo inferno e atormentam demais todos os condenados. Temem tanto que possam publicar estes escritos sobre minha vontade, porque vem perdido seu reino sobre a terra, olha só. Adquirido por eles quando o homem, subtraindo-se da vontade divina, deu livre passo à sua vontade humana. Assim, foi precisamente então que o inimigo adquiriu seu reino sobre a terra. E se o meu querer pudesse reinar sobre a terra, o inimigo, ele mesmo se esconderia nos mais obscuros abismos. Eis porque pelejam com tanto furor. Sentem a potência de minha vontade nestes escritos. E só ante a dúvida de que podem sair fora, montam em fúria e buscam com todo o seu poder impedir um bem tão grande. Lhes dê ouvidos, e disto aprende a apreciar os meus ensinamentos. Quer dizer assim, né? Se ele está com tanto ódio, quer dizer que é uma coisa muito importante. Por não lhe dê ouvidos, e disto, e diante desse escândalo que ele está fazendo, aprende a dar valor, a apreciar os meus ensinamentos, porque vai destruir, olha só, gente, vai destruir o reino do Satanás sobre a terra. Nossa, incrível. Minha filha. Então a Luísa viu os demônios e Jesus falou: são precisamente eles que estão fazendo esse escândalo horrível, brigando, enfurecidos. Gostariam que tu não escrevesse sobre a minha vontade, e quando te vem escrever verdades mais importantes sobre viver no meu querer, sofrem um duplo inferno e atormentam os condenados. Atormentam todos os condenados. Temem tanto que possam publicar estes escritos sobre a minha vontade, porque vem perdido seu reino sobre a terra. Gente, imagina ela escrevendo. E os demônios temiam que podia publicar esses escritos. E publicou. E agora a gente está lendo. Publicando. A gente foi publicado, foi escrito. Está em várias línguas. Já está escrito em várias línguas. Já está em vários locais, em vários países. Impressos na internet, no celular, em aplicativo. E a gente divulgando, né? E eles vêm perdido seu reino sobre a terra. Vêm perdido seu reino sobre a terra. Adquirido por eles quando o homem, subtraindo-se da vontade divina dele, passa a sua vontade humana. Aí virou o reino da vontade humana. Que é justamente o que Satanás fez. Falou para Deus: não servirei. Se revoltou contra Deus, se orgulhou. Que ser Deus, ele contaminou o homem. A mesma coisa que ele pensou, a mesma coisa que ele fez, ele veio contaminar o ser humano para se revoltar contra Deus. Acho que é o livro do Azarias que fala que o demônio, o Satanás, o Lúcifer, era para ser o portador da vontade de Deus para os homens. O portador da vontade de Deus para os homens era o que era para ensinar a gente a viver na vontade divina, a saber, sabe, para nos auxiliar como uma luz, ele era um anjo de luz, para trazer a luz, para trazer o ensinamento sobre a vontade de Deus, luz. A vontade de Deus é luz, é conhecimento. A vontade de Deus, gente, é conhecimento. Ele era o portador desse conhecimento. Ele é o que mais conhecia Deus. Só que ele se revoltou, se orgulhou. E aí ele veio para fazer totalmente o contrário. Para falar para a gente não fazer a vontade de Deus. Totalmente, ele é o oposto. Ele quis fazer um reino, ele fez um reino totalmente oposto. E aí olha para você ver
como que é o conhecimento, que ele era o portador da luz, do conhecimento. E agora ele está enfurecido, porque esse conhecimento que era para ele passar para os homens, está sendo passado pelo próprio Deus, ditando para Luísa Picarreta. Meu Deus, incrível. Ele tá enfurecido, porque esse conhecimento que ele não quis passar, que ele era o portador dessa luz, que eu acho que foi o Azarias mesmo que falou, ele veio para contaminar, para destruir, e agora está sendo devolvido esse conhecimento para a raça humana. E aí destrói o reino dele sobre a terra. Por quê? Agora a gente não acredita mais nas mentiras dele. É tudo mentira. Ele vem para falar, para levar a gente pro assim, que o que acontece com a nossa alma quando adere a essas mentiras de Satanás? Se revolta contra Deus, fica longe de Deus. A gente tem, é como se a gente escolhesse outro pai, o demônio. Larga o nosso pai do céu para fazer a vontade do inimigo. Mas quando a gente conhece a vontade de Deus, meu Deus do céu. Quando entende sobre a vontade divina, quando lê isso daqui, destrói totalmente o seu reino na nossa alma. O reino dele é na alma, isso é tudo espiritual, é nas almas. O que acontece é nas almas. Então forma o reino da divina vontade nas almas. A própria pessoa não quer mais essa influência, né, de demoníaca, de viver pela carne, de viver pelos sentidos, de ofender a Deus. Você não quer ofender a Deus nunca mais. Nossa! Você dá sua vida por ele, você quer só Deus, depois que você lê isso aqui. Você fica apaixonada, você não tem mais... Você não tem mais vontade de pecar, você tem horror ao pecado. Você tem horror ao pecado, você nunca... Nossa, é muito incrível. Você para de acreditar, porque assim, sem esse conhecimento, a nossa alma fica tão perdida, assim, obscuro, as coisas ficam tão obscuras, que a gente acha que é impossível viver sem pecado, que a gente acha que Deus está muito longe, que a santidade não é pra gente, que não tem jeito de viver aqui na Terra, que viver assim. Você não tem aquela certeza do amor de Deus, você fica... Nossa, é uma miséria, não sei nem explicar. Você vive totalmente cego. Cego, cego, cego. Aí quando você lê tudo isso, entende isso, você, meu Deus, Deus está aqui, pertinho de mim, que me criou, ele está aqui. Eu posso ter ele no toque das mãos. Ele me ama, ele não está longe, ele está aqui comigo, na hora que... Ele quer viver em mim e eu quero, nossa, meu Deus, parece que eu fui criada. E você entende, assim, abre um, você renasce, você fala, nossa, mas era assim que, sabe, assim, uma coisa que é pra ser, parece que era a vida, assim, natural, sabe, que você tava vivendo totalmente, quando você tava vivendo, antes de viver, de conhecer a divina vontade, você tava vivendo totalmente fora da ordem, fora do seu posto, fora da realidade. A realidade é o que a gente vive na vontade divina. É a realidade. A realidade é isso. É viver na vontade divina, é viver com Deus habitando na sua alma o tempo todo, te instruindo, te falando, em comunicação contínua. Isso que é a realidade. O que a gente vive fora disso é desordem, é ilusão, e é engraçado que as pessoas acham que o mundo, que esse mundo material, esse mundo palpável da matéria, da carne, do apego às coisas do mundo, é o real, e não é, que é o que Jesus estava falando ontem na aula do que a Aline estava explicando, ela falando assim, né, Jesus falando que
ela sabe mais as coisas espirituais do que as coisas do mundo. Que as coisas, o que é real mesmo, é o espiritual. E que o mundo material, ele é muito, passa, assim, parece que não, logo passa, sabe? Então, uma coisa assim que passa, que o que fica é o espiritual. E a realidade é que esse plano aqui, essa realidade, ela passa muito rápido. O que é real mesmo é Deus. Só que a gente não vê, né? A gente não vê, aí a gente cai nessa mentira. Não, se eu não vejo, não é real. E não é assim. Se eu não vejo, não é real. Se eu não posso tocar, não é real. Tem que ser algo assim palpável para dizer que é real. Não é. O ar existe. E não é palpável. Você vai falar que o ar não existe porque você não está vendo? Tem lógica. E aí o livro do céu abre a nossa mente, assim, você pensa. Aí você vê, nossa, a realidade, na verdade, é viver com a vontade divina. É saber, e é só conhecer que Deus é que habita, que Deus que vem habitar na nossa alma, é a vontade dele que deve reinar e não a nossa. E isso é a maior felicidade, foi para isso que eu fui criada. Nossa, incrível. E é o conhecimento que traz tudo isso. A informação é a luz chegar na nossa mente. A luz, o conhecimento chegar na nossa mente. E aí muda tudo. Nossa, incrível. Maravilhoso, muito maravilhoso. Aí ela disse, meu Jesus, sinto que é necessária a tua mão onipotente para me fazer escrever o que tu dizes sobre viver no teu querer. Devido às tantas dificuldades que os outros colocam, especialmente quando me repetem, será possível que nenhuma outra criatura tenha vivido em sua santíssima vontade? Sinto-me tão aniquilada que gostaria de desaparecer da face da terra, a fim de que ninguém mais me visse, mas apesar de mim sou obrigada a permanecer para cumprir a tua santa vontade. Então, os sacerdotes colocavam dificuldade. Ficava com essas dúvidas. Será possível que nenhuma outra criatura tenha vivido em sua santíssima vontade? Porque aqui nesse trecho aqui do 17, 14, ó, ela estava falando no trecho. Pedi a Jesus que me desse mais luz para explicar-me melhor. E assim poder esclarecer mais a quem estou obrigada a fazê-lo, que era o confessor, sobre a vontade de Deus. E Jesus falou, não se quer entender. O viver minha vontade é reinar, o fazer minha vontade é cumprir as minhas ordens. O primeiro é possuir, o segundo é receber minhas ordens e cumpri-las. Viver meu querer é fazer minha vontade como coisa própria, tá vendo? É dispor dela, é a minha vontade também. Senhor, é a sua vontade também, é a minha. Não tem a sua e eu faço a sua. Não, essa é a minha também. É tê-la em conta como vontade de Deus, não coisa própria. Nem poder dispor dela como se quer. O viver em minha vontade é como a só vontade, a qual é a de Deus, a qual sendo uma vontade toda santa, toda pura, toda paz, e sendo uma só vontade a que reina, não há contrastes, tudo é paz, tá vendo? É o que eu falei, você entende que é a vontade de Deus e é sua. É uma só vontade, e é a dele, que é pura, santa, paz, porque ele é o Criador. Ele é o Criador, ele que sabe de tudo. Ele quer só o bem, ele é só amor, ele é amor. A nossa vontade humana sozinha não é amor, não é pureza, não é santidade, não tem paz. A gente é cego, a gente é criatura, eu não sei entender o que é melhor. Eu não sei entender o que é melhor, por exemplo, nesse caso, né, é bom a gente dar um exemplo para entender. Nesse caso do meu trabalho, que eu fui convidada para assumir um cargo, eu podia, eu não fui assim convocada, você tem que aceitar, não, era uma escolha. E eu não sabia se era melhor, se era o que Deus queria. Eu podia muito bem começar a raciocinar com a minha própria vontade humana sozinha
e falar não, não. Não é isso não vai dar certo, não é isso que Deus quer, eu vou trabalhar mais, eu vou não sei o quê, eu poderia ficar com medo, não, eu vou perder minha alma com isso, porque eu vou ter um cargo mais alto, então eu vou começar a ficar orgulhosa, vaidosa, eu vou me afastar de Deus, eu vou pecar, eu não quero pecar, eu poderia pensar isso, pensar coisas até santas, não quero pecar, por isso que eu não vou aceitar esse cargo. Eu não vou aceitar porque eu não quero pecar, eu não quero correr o risco de perder minha alma tendo um cargo assim, um cargo mais elevado. Não vou aceitar. Por Deus, eu não aceito. Só que aí, a vontade de Deus quer, e ela é pura, toda paz, santa. Ele tem um plano para cada um de nós, uma missão, cada um tem uma missão aqui na Terra. Se eu não aceitar minha missão na Terra, é como uma estrela que sai do seu posto, que sai da ordem, que sai da órbita, o céu fica todo em desordem. Se um astro sai da ordem, as almas são como um céu. Cada uma tem que estar no seu posto, cada alma. Se uma sai, desordena tudo. Então, é só uma vontade que reina, que é a de Deus, que sabe tudo, que sabe o que é melhor, que tem planos para cada um. Ele que sabe. E aí a vontade que reina é dele. Aí ela fala assim, que o confessor não queria, que é o que Jesus fala. Não se surpreenda se vê que não compreendem. Para entender, deveriam dispor-se ao maior dos sacrifícios. Qual é o de não dar vida? Mesmo nas coisas santas, à própria vontade. Só então sentiriam a posse da minha e tocariam com a mão, o que significa viver em meu querer. Quem realmente vive na divina vontade, que não quer mais ter vontade, que não tem apego aos seus próprios gostos, à sua vontade, que não tem mais vontade, entende o que é viver na divina vontade? Toca com a mão essa felicidade. Quando você vive isso, você entende. Entende. Então, ele falou assim, não se surpreenda se as pessoas não querem entender, porque elas têm vontade própria. E se elas têm vontade própria, elas raciocinam demais assim as coisas. Não, não pensa, não quer a vontade de Deus. Ela tem a vontade dela e ela fica raciocinando nisso e apegando a isso. Então, por exemplo, se eu fosse pensar em mim mesma, eu não ia aceitar nunca o cargo que eu aceitei. Eu ia falar, não, eu não tenho capacidade. Eu não tenho, não, não. Todo mundo lá é mais velho que eu, sou a mais nova. Como que eu, a mais nova, vou gerenciar as pessoas mais velhas? Tem mais tempo de casa, de idade, mais experiência, eu vou assumir o negócio deles? Não assumo de jeito nenhum. Não quero, não fale comigo sobre isso. Isso aí tá fora de cogitação. Eu não vou aceitar, não tem nem hipótese. Então, tem uma própria vontade que eu não abro mão. Eu não abro mão do meu conforto, eu quero ficar aqui na minha zona de conforto, não quero responsabilidade, isso aí é a minha vontade, eu não mudo, eu vou morrer assim. E aí você fecha o céu, fecha os planos de Deus, porque você não abre mão da sua vontade. E você fica fixo nisso. Não vou, isso não é para mim, isso é um absurdo, não quero de jeito nenhum. E não tem conversa. E já fecha, entendeu? Já fecha. Sabe quando você não quer uma coisa, você nem quer conversa com a pessoa? Nem para pensar quando você coloca uma coisa na cabeça assim, bem fechado mesmo, e não tem conversa mais. E a gente tem a cabeça muito fechada para muitas coisas. Você não abre a mente para pensar de outra forma. Não, mas você entende, é Deus que quer. Eu sei que eu não tenho capacidade nenhuma, mas é Ele, eu confio nele, Ele que quer. Como eu li no outro trecho, Ele que quer fazer. Ele que quer, então, ele vai vir fazer em mim tudo que eu vou fazer. Você abre a mente totalmente. Vira outra coisa, tá vendo? Você passa da conversa, eu não quero nem saber, para assim, não. Se o senhor quer e o senhor tá falando que vai me ajudar, não, que vai viver em mim, que o senhor vive em mim, que é a sua vontade que reina. O Senhor vai me dar tudo, que é o Senhor que vai fazer tudo, então eu vou.
Eu esqueço a minha miséria, esqueço a minha incapacidade, esqueço tudo. E falo Fiat. Vive totalmente o contrário. E aí você entende, nossa, realmente. Era isso mesmo que era para fazer. Deus vai te mostrando. E aí, ele falou, né, para ela. Você seja atenta e não se aborreça das dificuldades que te colocam. E eu, pouco a pouco, farei caminho para fazer compreender o viver em minha vontade. Jesus que ia tocando os corações, né, falando mais coisas para eles se convencerem do que é viver na divina vontade. Os que estavam ouvindo ela, né, todo mundo que tem resistência. Aí Jesus continua, né? Ela disse que as pessoas ficavam perguntando, será possível que nenhuma outra criatura tenha vivido em sua santíssima vontade? É uma das coisas que eles mais repetiam. É, duvidando, mas como que ninguém nunca viveu na vontade? Os outros santos, tão incríveis, que fizeram tantos milagres, como que não viveram na vontade divina? Ela é a primeira, né, depois de quem viveu na divina vontade antes da Luísa? Adão e Eva, Jesus, que é o próprio Deus, e a mãe dele. Mais ninguém. E aí eles ficavam, mas como é possível que tantos santos da igreja que estão nos altares não viveram na vontade divina? Como assim? Aí Jesus falou para ela, minha filha, viver, meu querer, leva consigo a perda de qualquer direito de vontade própria. Todos os direitos são por parte da vontade divina. E se a alma não perde os próprios direitos, não se pode dizer verdadeiro viver, meu querer. No máximo, se pode dizer viver resignada, uniforme. Porque viver, meu querer, não é a única ação que faço segundo minha vontade. Porque viver, meu querer, não é a única ação que faça segundo a minha vontade, senão que todo o interior da criatura não dê lugar nem a um afeto, nem a um pensamento, nem a um desejo, nem sequer a um respiro no qual meu querer não tenha seu lugar. Nem meu querer toleraria ainda um afeto humano do qual ele não fosse a vida. Teria asco de fazer viver a alma em minha vontade, com seus afetos, pensamentos, que pudesse ter uma vontade humana. Então, a vontade divina não suporta viver com a vontade humana. Tipo assim, ó, você vai, você entende que é a vontade de Deus. E faz a vontade de Deus. Por exemplo, nesse caso que eu falei, que eu aceitei, né? Mas eu poderia pensar, me ajuda, Senhor. Eu poderia pensar assim, é a vontade de Deus? E eu vou lá e falo para o meu gestor, sim, eu aceito. Então, é a vontade de Deus e eu aceitei. Fui lá e aceitei. Só que aí no meu interior, eu poderia ter pensamentos humanos. É bom para mim, né? Eu vou ter a estima das pessoas. Eu vou ter mais contato com as pessoas. Eu vou ter mais... Como é que fala? Vou ser reconhecida pelas pessoas, eu vou ganhar mais, eu vou poder ajudar, pode ser até pensamentos bons, assim, vou poder ajudar as pessoas, amar muitas pessoas, ajudar elas, ficar com elas e resolver os problemas delas e ficar nisso. E ficar com esses afetos humanos, desejos humanos, no humano. Não, Deus não quer isso. Para viver na divina vontade tem que ser cada pensamento para Deus. Você esquece o mundo. O que tem que ter na minha alma? Eu estou aqui, Senhor, só para fazer a Tua vontade. Se eu ajudar alguém é porque o Senhor quer ajudar. Se eu falar com alguém é o Senhor que quer falar. Meu pensamento é todo em Deus. Eu não vivo para fazer a vontade de ninguém, nem a minha. Eu só estou aqui. Tudo que eu fizer é para a glória de Deus. E vai ser o Senhor fazendo em mim. É o Senhor que quer estar aqui. Então é o Senhor que vai trabalhar, que vai falar com as pessoas, que vai escrever, que vai fazer tudo. Eu não vou fazer nada. É a sua vontade que vai reinar. Nenhum afeto. Eu não tenho nenhum afeto. Se o Senhor quiser, a partir de amanhã, não desistir, falar, não, eu não quero mais não.
sei lá, você não tem pensamentos próprios. É tudo para Deus. Não enxerga mais ninguém, o mundo desaparece. E você ama, mas aí você não vê as pessoas, você não ama as pessoas. Ama por Deus. É Deus amando as pessoas. É Deus ali trabalhando, não é você. Você some. É a vontade dele. Animando a sua alma, que tem uma vontade. É a vontade dele na sua alma. E movendo seu corpo. É assim, você perde os direitos. Você só faz o que ele quer fazer. Mas ele não quer forçar a barra, né? Ele vai fazer tudo consciente, dando liberdade para ele fazer. Tanto que eu podia ter, não. Tanto que a gente escolhe, tá? Sim, você faz um discernimento. Sim ou não? Sim, sim, eu entendi. É o Senhor que quer que eu faça, então eu vou e vai ser o Senhor em mim, tudo. Não dá lugar a nenhum pensamento próprio. Não quer nada para você. E achas que é fácil para uma alma perder os seus direitos voluntariamente? Oh, como é difícil. Mas há almas que, quando chegam ao ponto de perder todos os direitos sob sua vontade, se deitam para trás, quer dizer, desistem e se contentam em levar uma vida mediana, porque perder os próprios direitos é o maior sacrifício que a criatura pode fazer. E que dispõe a minha bondade a abrir-lhe as portas do meu querer, e fazendo-a viver nela, na vontade divina, recompensá-la com meus direitos divinos. Por isso, se atenta e não saia jamais dos confins da minha vontade. Não é fácil viver assim. Jesus mesmo fala, o próprio Deus está falando. Acha que é fácil uma pessoa perder os direitos? Não é fácil, gente. A gente enfrenta guerras interiores para poder aceitar, para poder viver com a vontade divina, esquecer totalmente da gente. Não olhar para a gente, não olhar para nada e só falar assim, o Senhor quer, eu vou. O Senhor quer, eu vou. E vou, e sei que vai ser difícil, mas eu vou. Eu vou porque o Senhor quer. Eu poderia nesse momento, como Jesus fala, se deitar para trás, voltar atrás. Não, Jesus, até aqui eu fui, mas isso aí que você está me pedindo é muito difícil. Isso aí eu já não consigo. Não tenho estômago para aguentar isso, não. Eu não tenho estômago para enfrentar essa situação. Eu poderia falar isso para ele, tanto que eu fiquei com enxaqueca. Eu aceitei. Eu poderia falar, Senhor, eu não vou. Aqui não, eu não consigo enfrentar isso, não. Não consigo. É, eu vou até aqui. Até aqui eu fui. Consegui entregar a minha vontade até aqui, mas entregar isso eu não entrego. Esse direito eu não consigo. É, eu quero ficar aqui onde eu estou. Trabalhando onde eu estou. Na função que eu estou. Não é esse direito eu não perco. Não perco esse direito de estar aqui. Eu tive uma escolha. Não foi uma coisa forçada, ninguém me obrigou, ninguém falou comigo que era para aceitar assim, que era obrigatório. Quando foram conversar comigo, falaram que eu podia aceitar ou não e que não ia acontecer nada comigo se eu não aceitasse. Falou desse jeito. Então eu posso não aceitar, eu não vou aceitar porque eu não tenho estômago para isso, não. É uma coisa que não estou preparada, não consigo. Mas não, eu quero saber o que Deus quer. E eu já entendi que quando Ele quer alguma coisa, eu posso ir voar, tranquila. Michelle, mas você ficou doente. A alma sabe, mas o corpo às vezes... O corpo às vezes ele dá uma tremida assim, né? Mas depois ele se acostuma. Então, quando você sabe que é a vontade de Deus que está ali te chamando, você pode ir tranquila. Mesmo com medo. Vai com medo mesmo, depois se acostuma. Mas é realmente, é o que Jesus está falando aqui. Não é fácil para uma alma perder os seus direitos voluntariamente. Você tem que ter uma confiança absurda em Deus. Absurda para enfrentar tudo.
confiança, assim, de você se jogar, sabe? Então, tem almas que, quando chega ao ponto de perder todos os direitos, se deitam para trás e desistem, porque é difícil. Não é fácil pular esses obstáculos e aceitar tudo. E falar assim, Fiat, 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 sempre Fiat, sempre Fiat. Tem almas que vão chegar num ponto e vai falar, até aqui eu vou, mas depois disso, não, isso aí eu não dou, não. Isso aí não dou conta, é impossível. Isso aí eu não consigo. E aí tem os graus, né, então, de entrega da vontade. Tem os graus das almas que vão viver em 9 coros de filhos da divina vontade. Tem os graus de santidade, da santidade divina. Então, mas, ó, como é difícil. Mas há almas que, quando chegar ao ponto de perder os direitos sobre a sua vontade, se deitam para trás, desiste, porque é muito difícil. E se contentam em levar uma vida mediana, só de viver fazendo a vontade de Deus. Então, muitas almas vão conhecer a vontade de Deus, entender que ela é pura, santa, bela, mas nem tudo vai conseguir fazer. Em algum ponto vai fazer, em algum outro não. Vão se contentar em hora entregar a vontade, em hora não. Ah, nesse caso aqui eu não entrego. Mas o dia que o Senhor me chamar para fazer outra coisa, eu entrego, se for mais fácil. Né, vou me contentar e ficar aqui no lugar que eu tô. Eu sei que o Senhor quer que eu vá, mas eu não vou porque eu não tenho coragem. Eu não consegui enfrentar o meu medo, a minha desconfiança. Eu não consigo enfrentar esse abismo de miséria que eu vejo em mim. Então eu não vou. Eu vou ficar. E aí, em outra coisa que o Senhor quiser de mim, eu vou continuar rezando, divina vontade, reino na minha vontade, e vou ficar vivendo a minha vida aqui mediana. Nossa, mas deve ser horrível saber que Deus queria uma coisa para você e você não ir. Nossa. Saber, se você tiver certeza. É, e você não. Meu Deus. É muito difícil também. Saber que era para você e não. Saber qual era a vontade de Deus e você não fazer. Sabendo como ela é pura, santa, como ela alcança passado, presente e futuro, como ela é o bem, como ela é o próprio Deus fazendo em você um ato, você restringir o ato divino. Restringir a ação de Deus, meu Deus, isso é insuportável também. Restringir a ação de Deus, amarrar as mãos de Deus, Ele querer agir através de você, você ali, você aqui na Terra viva, tendo um corpo que está saudável, que está andando, que está falando, Ele te dá saúde, inteligência, e você falar para Ele, não, não vou te dar minha vida para o Senhor viver. Não vou fazer o que o Senhor quer. Meu Deus, isso é muito triste. Né? Muito triste. Mas ele está falando, é difícil perder a própria vontade. É difícil perder todos os direitos sobre sua vontade. Você ainda guarda algumas coisas para você. Coisas que você não abre mão. Se deitam para trás e se contentam em levar a vida mediana. Porque perder os próprios direitos é o maior sacrifício que a criatura pode fazer. E como é o maior sacrifício, dispõe a bondade de Deus a abrir-lhe as portas do meu querer. Né? Sacrifica totalmente sua vontade e recebe no lugar da sua a de Deus. E fazendo-a viver nela, recompensá-la com meus direitos divinos. Por isso, se atenta e não sai jamais dos confins de minha vontade. Então, incrível. Isso é triste. Vou passar por 18. Eu vou fazer em outro vídeo, 18, 18, 15. Estivemos e sempre estaremos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém, Fiat Jesus, eu confio em vós. Amém.